Ei, Sonic, você viu meu pé? Ah, eu achei. O que você tá fazendo? Eu tô jogando vídeo... Ei, Sonic, o que você tá fazendo com isso? Ah, Shadow, é simples, você não entende. Você não consegue entender o meu plano inteiro só por ver isso? Não. Você não está vendo, mas grande parte da popularidade das pessoas vem de gamers. Porque gamers são o futuro, Shadow. Gamers, todo mundo adora gamers. Então, deixa eu acompanhar você durante meu pensamento. Então, Shadow, conseguiu me entender? Então, tem que ser uma garota gamer, sim, e girl. Não! Nada de girl. Sem girl. Jamais. Eu detesto e-girl. Por quê? E-girl não toma banho, Shadow. Eu também não. Toda garota otome gamer adora um casal gay. Então é por isso que tem a gente. Toda garota gamer adora o Dante das séries de Devil May Cry. Por quê? Porque o Dante das séries de Devil May Cry é incrível. Olha ele. Legal. Vamos deixar os dois aqui. Aí ela vai chegar, aí ela vai jogar, aí ela vai ler, e ela vai ficar cansada e dormir. Aí a gente vai pegar ela e encher de leitinho. Quê? Eu posso explicar. Mogu mogu, okayu! Eating Mike Tyson's ass. Eu consigo ficar. Ai, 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 ai. Ela me mordeu. Was that the bite of 87? Eu tenho outro plano de como pegar ela. Como? Garotas otomes gamers adoram aberturas de anime. Como qualquer otaku. Eu até como você. Então é o seguinte, eu vou tocar a abertura de anime nesse violão. Quando ela chegar, você captura ela. Pronto? Pronto. Ok, vamos lá. Sonic! O que foi, Shadow? Ué, você conseguiu capturar ela? Sim. Mas como? Eu pedi pra ela ficar, e ela ficou. Ah... Nossa, eu jamais teria percebido que era só pedir. Ah, meu Deus, eu devo ter sido muito idiota. O Tintin, daisuki desu kedo. Shadow, poderia ir, por favor, buscar algo pra gente beber? Tanto faz. Ah, eu acho que garotas gamers devem gostar disso. Ei, Sonic, mas que barulho foi esse? Opa, opa. Eu tenho um problema. Troca.